som, teste. Ei, som, testando. Ei. Domingo, nublado aqui no estádio Jacques da Luz. Estamos aqui para o jogo de volta das quartas de final. É Operário em campo, vale vaga na semifinal do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2024. Eu, Maurício Gaúna, tô aqui para levar para vocês todas as emoções de mais um jogo do Galo. Hoje, jogo de volta das quartas de final. Do meu lado, o meu amigo Souza. Boa tarde, Souza. Boa tarde a todos aqueles que estão ligado aí na telinha da Operário TV, em especial a torcida operariana, né? Esperamos que a torcida operariana compareça aqui no estádio hoje, né? E que esteja na telinha somente o pessoal de fora de Campo Grande, né? Um jogo de bastante expectativa, esperando um bom público aqui. O Operário foi lá em Viena e venceu por 1-0, joga hoje por um empate. O Operário tem uma campanha muito superior à equipe de Viena, mas é um jogo difícil, né? Esperamos que o Operário possa fazer uma grande partida e consiga uma boa vitória e consiga passar de fase. Souza, você acabou de falar que foi lá e venceu, mesmo não convencendo, né? Conversando mais cedo ali com o Leocir, vou até falar algumas, passar algumas coisinhas pro torcedor. Eu falei pra ele que o Operário lá fez o pior jogo do time no campeonato estadual, jogando lá em Ivema contra o time da casa lá. Mesmo assim, como você disse, saiu com a vitória. Eu vi as imagens da Operário TV, o jogo, o Operário soube controlar a equipe do Ivema, né? Mas o Operário não conseguiu, em momento algum, fazer aquele jogo no meio de campo, de passe, de domínio, e boas articulações no meio. Foi um time que foi um pouco mais vertical, com menos posse de bola, e foi muito feliz na cobrança de falta lá e conseguiu vencer. Eu também acho que não foi uma boa partida, o Operário fez grandes apresentações pela Copa do Brasil, aquele jogo contra a equipe lá de Costa Rica, lá em Costa Rica e aqui também, e esperamos que o Operário hoje possa reencontrar aquele bom futebol e mostrar um bom espetáculo para a torcida que está chegando aqui no estádio, né? E vença e convença, né? É isso aí. Souza, já já eu vou passar a escalação. Antes disso, eu vou me antecipar e falar um pouquinho aqui sobre o meu papo com o Leocir ali. A gente conversou um pouquinho ali no campo. Operário, perguntei para ele da semana do Operário, né? O Operário treinou legal, mas o Operário sofreu um pouquinho, né? Essa semana quem trabalhou muito ali no Operário foi o departamento médico, Souza. Essa semana aí a gente teve o Pedro e a Sara ali, o pessoal da Físio, trabalhando muito para poder recuperar e colocar o pessoal ali pronto pro jogo, viu? Tava conversando também ali com o Pedro, que é o responsável ali, né? Junto com a Sara. Foram 7 jogadores, Souza, que eles tiveram trabalho aí essa semana. 7 jogadores. Teve um que não voltou, né? Que é o caso do Boca. O Boca não tá aí. Bruno Boca tá com estiramento, não vem pra hoje. Então, no jogo lá em Ivema, o Vinícius, que entrou no lugar do Boca, também teve um problema muscular. Posterior. E tá escalado hoje, né? Vai jogar hoje. Então o departamento conseguiu recuperar ele, né? Você já falou 2, Bruno Boca e você acabou de falar do Vinícius. Aí conversando com o Pedro ali, ele me passou que o Fel também sentiu. Então, recuperado, tá aí, vai pro jogo. João Renato também, tanto que João Renato hoje vem pro jogo também, mas passou ali pelo departamento médico. O Rian, que também joga aí hoje,
também visitou bastante aí o departamento médico durante a semana. O Maurinho, que agora sim está recuperado aí, já está no banco, pode vir para o campo hoje. O Bambelo, que também está fora aí há alguns dias, hoje não vem para o jogo, não está relacionado, mas para a próxima partida, segundo o Pedro, ele já está liberado e vai jogar, tá? O Bruno Boca a gente já falou, então o departamento médico trabalhando muito aí essa semana, viu? Que bom, né? Se ficou de fora então somente o Boca e o Bambelo, dois titulares que vinham jogando na equipe. E o Bambelo que faz aqui o lado esquerdo, né? Jogador de beirado, jogador importante pro Operário, um dos jogadores que fez gol aqui nesse campeonato, né? Boa participação. O Boca também, lateral muito importante, e vamos esperar o Operário passando hoje, né? Com certeza vai passar, esperando o retorno deles pro próximo jogo. Então aí, Souza, vou aproveitar que eles já estão entrando ali, eu vou soltar rapidinho a escalação do Operário. Vamos passar para vocês aí, já adiantamos alguns nomes, mas vamos a escalação de fato. O Operário vem para campo com o Ellison, número 1, o Marlon com a número 2, o Fel, camisa 3, João Renato, número 18, Vinícius com a 15, Marcel, número 5, Fernandinho com a 8 e novidade, o camisa 10, McAllister, número 11, Rian, número 17, Matheus Bidic e na frente, número 9, Pedrinho. Esse é o time do técnico Leocir da Lastra. A equipe do Viema vem para campo com pouquíssimas mudanças aí. Igual o time que jogou lá semana passada, Zé Augusto, número 1, número 2, Nicolas, número 3, Michel, número 4, Cauê, número 5, Bugarim, número 6, Vitor Hugo, número 8, Lucas, número 10, Fardino, número 9, Douglas, número 7, Vitão, número 11, Tiaguinho. Esse é o técnico, o time do técnico Douglas Ricardo. Então tá aí as escalações para vocês, da equipe da casa, dos visitantes. O Operário aí, então, com uma mudança, né? O Bruno Boca não vem pro jogo. Então, o Vinícius vem do lugar dele. Então, vai trabalhar aí em alguns momentos com três zagueiros da equipe do Operário. Souza, vai começar o protocolo ali de início da partida, execução do hino nacional e hino do Mato Grosso do Sul.
Colo-Colo encerrado, hino nacional executado, hino sul-mato-grossense também, Operário escalado, Iviema também escalado, quase tudo pronto pro começo do jogo. Souza, eu só vou mandar um abracinho rápido aqui, quero mandar um alô lá pro Nelson Corrales, nosso parceiro aí de mídia, né, tá aí sempre acompanhando os campeonatos. Então, um grande abraço aí pro nosso parceiro Corrales, tá acompanhando a gente lá, assistindo a gente. Então, tá registrado aí o nosso abraço, Corrales. Quero mandar um outro abraço rapidinho pro Avezani. Avezani, que é um grande parceiro do Operário, né? Sempre mandando o seu apoio aí pro Operário com a Moema Refrico. Então tá aí. Vamos soltar a arbitragem? Vamos escalar a arbitragem também, né? A arbitragem hoje fica por conta do Paulo Henrique Volkoff. Assistente número 1 é o Cícero Alessandro de Souza. A assistente número 2 é a Elita Maria da Silva. E o quarto árbitro é o Carlos Henrique Linhares. Então, agora a arbitragem também escalada. Eles estão ali no centro de campo já realizando o sorteio. Com o Volkoff ali conversando com os capitões Zé Augusto da equipe do Viema e o Fernandinho, capitão da equipe do Operário. Souza, os comentários aqui, a galera tá descendo a lenha no gramado, viu? Hoje a gente chegou aqui, pegou um gramado não muito bonito, né? Ele tá bastante queimado, muito queimado, por sinal, né? Essa semana o estádio passou por um problema com a bomba d'água e aí não teve irrigação do gramado. Ele ficou nessa cor que vocês estão vendo aí na transmissão. Pois é, o último jogo aqui, a gente até elogiou que tinha melhorado bastante, né? O gramado estava verde no jogo contra a Portuguesa, quando o Operário ganhou de 1-0. E aí, com esse solão que teve durante a semana e sem chuva, realmente, não choveu, né? E não houve irrigação, o campo está bastante sofrido, né? Bem queimado aqui o gramado, né? Tomara que não atrapalhe muito o desenvolvimento do jogo, principalmente para o Operário, que a gente espera que seja um time mais técnico hoje, né? Com a entrada do McAllister, né? Há muito tempo a gente esperava o McAllister como titular, para ditar o ritmo no meio de campo do Operário, cadenciar o jogo, que é um jogador assim que a gente espera muito de qualidade técnica, né? Esperamos que o gramado hoje não atrapalhe, né? Mas é uma pena, realmente é uma pena, 15 dias sem jogos oficiais aqui, né? E o gramado, em vez de melhorar, piorou. Infelizmente para o nosso futebol, né? Souza, vamos passar umas informaçõezinhas rápidas aí, enquanto o Operário já está ali no centro. Ontem nós tivemos dois jogos, né? Nós tivemos Corumbaense, na verdade Coxim contra Corumbaense, o jogo foi lá na cidade de Coxim, e o Corumbaense venceu mais uma vez o jogo pelo placar de 2-1 e já se classificou para as semifinais, né? E no outro jogo nós tivemos aí, lá em Aquidauana, né? A equipe do Aquidauanense enfrentando a Portuguesa, e no finalzinho do jogo ali, o Tizil fez um golzinho ali, colocou a Portuguesa na semifinal aí, que se o Operário passar aqui hoje, é adversário do Operário, né? Isso mesmo, Tizil, né? Lei do ex. Só que o Tizil também jogou em quase todos os times aqui do Mato Grosso do Sul, né? Então sempre vai ser lei do ex quando ele faz o gol. Mas um gol no finalzinho, um golaço, ele pegou uma sobra ali de uma dividida, limpou e bateu, um gol muito bonito mesmo. É o próximo adversário do Operário, o Operário passando aqui hoje. Um minuto de silêncio. E aí o primeiro jogo será lá em Sidrolândia. Autorizado. Começa o jogo aqui no estádio Jacques da Luz. É quartas de final, é jogo de volta, vale classificação para a equipe do Operário. 0-0 no placar, comecinho de jogo. Eu já vou mandar um outro abraço aqui rapidinho. Lúcia tá mandando um alô pra gente. É a família do Fel lá acompanhando o jogo. O pessoal continua repercutindo bastante aqui a situação do gramado. Já a gente conversa. Fala um pouquinho de novo sobre o Morenão, sobre quem é que toma conta aqui do estádio. Já a gente vai conversar e falar um pouquinho mais sobre o que aconteceu aí essa semana com o gramado do Jacques da Luz.
O Operário já com a posse da bola, lateral cobrado. McAllister trabalha com o Marlon. Tentou acionar o Fernandinho mais à frente, fica com a bola o Marlon. Recupera a bola a equipe do Viema. Boa, Fernandinho na recuperação novamente. Olha esse perde-ganho ali, lá vem o Viema. Vem com o Douglas, é ele com o Fel. Falta marcada em cima do Fel, é a primeira falta do jogo. Falta do Douglas. Esse 9 do Viema aí, Souza, ele é chato, viu? Ele incomoda ali, tá? É um jogador que usa muito o corpo, né? Jogador forte fisicamente, usa muito o corpo e reclama bastante, né? Ele quer mandar na arbitragem. Lá o Ellison na cobrança, bola pra frente. Vai disputar o Pedrinho. Melhor pro Cauê. Agora quem tira a bola dali é o Lucas, coloca pra fora, é lateral pra equipe do Operário. Lateral cobrado. Pedrinho lá na frente. Antes dele o Lucas chega pra afastar de novo. É o Operário tentando tomar conta das ações desse comecinho do primeiro tempo. Marlon novamente na cobrança do lateral. Trabalha com o Fel mais atrás. Olha, o perde ganha novamente. O Viema fica com a bola. O Fernandinho aperta a marcação ali, evita o contra-ataque. É lateral agora para a equipe do Viema. A gente conversou um pouquinho antes ali, Souza, com o Leocir. Falamos sobre o que ele esperava da postura do Viema. É como... Olha o Viema. Vem Vitão na bola. João Renato já tomou a frente, recupera e sofre a falta. Esse Vitão que incomodou bastante também, viu? Bom jogador esse camisa 7 do Viema. O Vitão deu trabalho ali pro Operário no jogo passado, viu? É outro jogador também, forte, alto, né? Um jogador de muita força, né? Realmente deu bastante trabalho lá. O Vinícius marcou ele direitinho, viu? No primeiro tempo ele tava dando bastante trabalho, mas entrou o Vinícius no segundo tempo, deu uma melhorada ali na marcação do Operário em cima dele, mas tem que tomar cuidado. A bola fica ali disputada, mais um chutão pra frente, vem Vinícius. Agora vai ficar tranquila lá com o goleiro Zé Augusto. No jogo de ida, semana passada, o Operário venceu a equipe do Viema por 1 a 0. Então, hoje tem a vantagem do empate. Vem Viema. Olha o Vitão mais uma vez acionado lá na frente. Não foi escanteio não, tiro de meta. É tiro de meta para a equipe do Operário. Segundo o assistente número 1 ali. Comecinho de jogo. É o Viema tentando sair. O Operário tentando tomar conta das ações. É jogo que vale vaga para a semifinal do campeonato estadual. O Operário tem a vantagem. Pode sair daqui hoje com um empate que está classificado para a grande semifinal. Bola lançada, buscando o Pedrinho. Não consegue domínio o Pedrinho. O Bugarin tentava sair. E errou agora o Paulo Henrique. Marcou lateral para a equipe do Viema. E o último toque foi do Bugarin, viu? Não, claro, claro, claro. Errou assim um... Vergonhoso, né? Lateral cobrado, Vinícius. Afasta. Coloca essa bola para fora. É lateral para o Viema de novo. Na cobrança, Nicolas. Dentro da área, afasta o Vinícius de novo, recupera a bola a equipe do Operário, tentava o lançamento buscando o Pedrinho. A bola fica lá com o Ellison. Segura, faz a defesa, espera o Douglas incomodar, agora vai sair jogando o goleirão do Operário. Chutão pra frente. Olha o Bidic. Tentava passar o Bidic. Não deixou a bola passar. O Michel. É lateral pra equipe do Operário de novo.
Souza, semana passada nós tivemos a vitória do Operário lá em Viema e tivemos o empate entre o Dourados e o Costa Rica lá em Costa Rica. Esse resultado foi muito bom para o Operário em relação à pontuação do campeonato, que ela continua somando aí, né? A primeira fase junto com essa segunda fase, né? Sim, o Operário terminou a primeira fase com 20 pontos, né? Em 8 jogos. Agora são 9 jogos e 23 pontos, né? O Operário tem 85% de aproveitamento. Olha o McAllister na primeira chegada, Souza, já a gente continua. Fica com a bola o camisa 10. Tem o Rian. Troca de passes dos dois. Agora vai pegar uma falta o Paulo Henrique. Vamos ver o que vai fazer o Paulo Henrique. Chamando a atenção ali do camisa 9. O Vinícius foi para cima ali do Douglas também. Falta marcada a favor do Operário, vem bola na área. Na cobrança, o camisa 10, McAllister. Autorizado, bola na área, vamos ver quem sobe. A zaga afasta, o Bidic corre atrás dela, fica com ela. É ele contra o Vitão, tem o McAllister um pouquinho mais atrás. Tentou o cruzamento, o Bidic, ela explode em cima do camisa 7. É lateral para a equipe do Operário. Souza, já a gente continua falando sobre essa pontuação que é importante aí, né? Para as definições aí da semifinal e final, quem joga o último jogo em casa, né? Já a gente fala sobre isso aí. Vinícius na cobrança, coloca a bola lá dentro. Rian tenta escorar. Bola para dentro da área, o Bidic sobe, não alcança a bola. Ela sobra lá do outro lado com o Thiaguinho. Fica com ela o Thiaguinho. Opa, ela saiu ali. É escanteio pro Operário de novo. É, Souza, o Operário, mesmo com a vantagem, vem para cima da equipe do Viema, jogando em casa. Não pode ser diferente. É, a vitória é importante até para dar moral pro time, né? O empate basta, mas o time tem que buscar a vitória. Foi o que o Leocir falou para mim, né? Buscar a vitória, se vir só empate, tudo bem, mas o time tem que buscar a vitória. Tá aí, escanteio cobrado, McAllister, bola na área, quem sobe, afasta Zé Augusto, ela tá viva. Rian vai brigar por ela. Só no corpo do Rian, o Thiaguinho. Paulo Henrique disse que não foi nada. Tem Operário, olha a bola no pé do McAllister. Passe errado do camisa 11 do Viema. Começa tudo de novo lá com o Ellison. Bola pra frente, buscando o Bidic. Fernandinho. McAllister. Fernandinho de novo. Agora ela sobra lá com o Marlon. Segura. Tentou o passe pro McAllister. Chegou o Bulgarin na frente, colocou a bola pra fora. Lateral cobrado, Marlon. É mais um lateral. Souza, falávamos agora há pouco ali da questão da pontuação, né? Que é importante vencer para poder decidir as próximas fases em casa, né? Então, se não me engano, o Dourados terminou com 17 pontos na primeira fase. Já não valia nada, Souza, impedimento marcado. Então, e parece que tá vencendo já o Costa Rica, né? Parece que tá 1-0 pro Dourados lá em Dourados, não tenho informação oficial, mas parece que tá 1-0. Aí nesse momento estaria chegando a 20 pontos, né? Ataque perigoso do... Oliviema, Vinha, João Renato, afasta, Rian evita a saída. Ainda vem Viema, Nicolas com ela. Trabalha a bola a equipe do Viema, na entrada da área do Operário. Agora ela sobra com o Fardino. Rian vem, afasta de novo. Vem Viema. É lateral para a equipe do Operário.
Então tá confirmado aí, Souza, o seu recado que você acabou de dar. O DAC abre o placar lá em Dourados para cima do Costa Rica. Vai vencendo e vai se classificando por enquanto a equipe de Dourados. Então, nesse momento, assim, na pontuação... É brincadeira essa falta que ele marcou, né? E o Dourados está indo, então, ele terminou a primeira fase com 17 pontos, fez 18, então estaria indo para 21 pontos agora, né? E o Operário tem 23, com esse empate aqui hoje seria 24, a diferença é 3 pontos para o DAC, né? Então a melhor campanha continua sendo do Operário, e esse fato do DAC não ter vencido lá ajuda bastante o Operário. A bola sai lá do lado direito, é lateral para a equipe do Iviema. Pessoal, falando do gramado ainda, Souza, o estádio Jacques da Luz é um estádio gerido pela Prefeitura Municipal de Campo Grande, a FUNESP, e a responsabilidade do cuidado com o gramado é da FUNESP, e que nós ficamos sabendo, vem Operário, se sair a lateral para a equipe do Galo, Pedrinho com pressa, vai deixar para o Vinícius, e a responsabilidade de cuidar do gramado é da FUNESP, então, e eles alegaram aí que a bomba d'água teve um problema, queimou, enfim, por isso que o gramado se encontra aí no estado que vocês estão acompanhando aí. Tem Operário, McAllister, faz o corte para cima do Bugarin, a bola ficou, ele tentou recuperar, não conseguiu, afasta a zaga, vai começar tudo de novo a equipe do Operário. Ellison, mais um chutão para frente buscando o Bidic. Não deixa passar o Cauê. Fernandinho fica com ela, faz o giro para cima da defesa. Vem Fernandinho, vem Operário. Seguiu com a bola, Pedrinho, tem a chance do cruzamento. Mais atrás pro Marlon, agora sim cruzamento, bola na área. Vamos ver quem sobe, o Rian, escorou, ainda viva. Olha lá! Não entrou, bateu na trave, a cabeçada do Pedrinho. Afasta a defesa do Iviema. Inacreditável! A bola tá disputada ainda no centro agora. Jogo parado, falta para a equipe do Iviema. A zaga tentou afastar, não conseguiu, quase colocou para dentro. O Pedrinho tentou conferir, a bola bateu na trave e não entrou. Inacreditável essa jogada. Não sei se a gente tem o replay do lance. Já a gente mostra para vocês aí mais uma vez esse lance. Marcou a falta ali agora o assistente. Vamos ver se a gente consegue colocar o replay já. Então tá aí pra vocês um replay do lance. O Michel espanou aquela bola. O Pedrinho tentou colocar pra dentro. Quase abre o placar a equipe do Operário aqui no estádio Jacques da Luz. Parece que o Pedrinho passou da linha da bola e cabeçou meio por cima, né? Ali a parte superior da cabeça, já passando da bola, e a bola, em vez de descer, subiu, bateu na trave. Grande chance do Operário, quase faz o primeiro gol aí. O Operário um pouco melhor, controlando o jogo, e agora começa a ser um pouco mais agressivo. E vem mais Operário. Ele fica lá atrás com o João Renato. Já não valia nada. Enquanto o jogo parado, vamos pro replay mais uma vez. Pra acompanhar ali, o Michel tentou tirar a espada. Essa bola, ela quase vai direto para dentro do gol. Ela bateu no travessão. Foi o Pedrinho mesmo que cabeceou aquela bola ali. Ela bateu no travessão e na sequência a defesa afastou o perigo. Quase então aí o Pedrinho abrindo o placar. A bola deu uma espanada com o zagueiro, né? E sobrou pro Pedrinho, mas ele acho que passou um pouquinho da bola e não conseguiu cabecear de testa, né? Se ele mete a testa na bola, era o primeiro gol do Operário. O Operário tá pressionando agora no ataque o Iviema. Iviema no ataque. Bola na área do Operário. Vamos ver quem sobe. Olha a bola na área. Afasta o Fel. É lateral de novo para a equipe do Iviema. Agora quem vem para o ataque é o Azulão. Já vou mandar mais um abraço depois dessa jogada da equipe do Iviema.
Vitor Hugo na cobrança. Com a bola, a equipe do Ivyema tentou o cruzamento. Olha o chute, vai sobrar na entrada da área. Bugarin, bem o Vinícius para cortar e afastar o perigo. Vai brigar aqui atrás. A bola sai a lateral para a equipe do Ivyema. Eu quero mandar um abraço para o pessoal da Ativa FM. É, o pessoal lá de Ivyema. Semana passada a gente estava lá em Ivyema transmitindo o jogo. O pessoal da Ativa nos receberam ali super bem, né? Hoje eles estão aqui também levando aí para vocês, né, a transmissão do jogo. Então tá registrado aí um abraço pro pessoal da Ativa FM lá da cidade de Ivyema. E vem a equipe do Ivyema fardindo com ela lá no cantinho. Ele conseguiu colocar a bola para dentro da área. Vitão tem a chance do chute. Ela explode no Fel. Vem mais Ivyema. Olha o chute colocado do Lucas. Fica tranquila lá pro Ellison. Você que tá aí acompanhando com a gente, manda aquele alô, manda o teu abraço para quem que vai a tua torcida, o placar do jogo. Sua participação aqui é importante. Se você não está inscrito aí no canal do Operário, da Operário TV, se inscreva. Olha o Rian na belíssima jogada, vem Operário. Bem na recuperação agora o Nicolas. Faz o giro, segura. O Douglas tentou o passe, errou. Vem Operário, Marcel. Passa pelo Lucas. Marlon quem recebe agora. Cruzamento. O Marcel tentou o desvio, não conseguiu pegar bem na bola. O McAllister recupera. Dois bonezinhos. Olha que jogada do camisa 10. Essa eu queria replay, hein? Na sequência ficou no perde e ganha. A posse agora é da equipe do Ivyema. Vem o Ivyema pro ataque, fardindo com ela. Ele contra o Vinícius. Recupera Fernandinho, Rian com ela. Vem Operário, a chance do contra-ataque. Olha o Pedrinho livre no meio. Tem o Bidic passando. O McAllister já corre para dentro da área. O Bidic vai fazer o cruzamento. Era pro McAllister, mas chegou bem o Michel para fazer o corte. Vem Operário, vem mais Operário. Bola na área. Fernandinho na entrada, faz o domínio. Afasta, ela sobra aqui com o Rian. Olha a bola lançada pro Fernandinho. Faz o giro para cima da defesa. Não consegue girar, não consegue fazer o cruzamento. Agora sim, afasta o Michel mais uma vez. Escanteio para a equipe do Operário. Se a gente tiver o replay do lance do McAllister ali, depois vamos soltar aí pro torcedor. Já a gente mostra para vocês ali o lance do camisa 10. Mas antes disso, ele mesmo quem vai pra bola. É escanteio pra equipe do Operário. No relógio 18:30. Primeiro tempo, 0-0 Operário contra o Ivyema. É quartas de final, vale vaga para semi. Operário com a vantagem. Olha a bola na área, quem sobe? Afasta a zaga, vai ficar com Zé Augusto. Ele dá o soco, não quer nem saber. Coloca essa bola para longe. Evita a saída, não consegue evitar. É lateral para a equipe do Operário. Já cobrado, Rian. Bola na área de novo. Mais um desvio. O banco de reservas queria o toque de mão, mas o Paulo Henrique disse que não houve. É escanteio para a equipe do Operário. É blitz do Galo. É o Operário para cima. Quer abrir o placar, quer aumentar a vantagem a equipe do Galo. Na cobrança de novo, McAllister. Tá autorizado. Olha o escanteio, bola cobrada na área, quem sobe? Era o Fel que ia. Afastou o Bugarin, o Fel cabeceou. Teve um cabeça com cabeça ali, fica caído os dois agora. Esses lances sempre trazem um cuidado maior, né? Cabeça com cabeça ali é complicado.
é recomendação até para parar o jogo e fazer o atendimento, né? Isso é realmente é muito perigoso, né? O contato de cabeça. O Operário numa pressão, 20 minutos do primeiro tempo, o Operário numa pressão, pressionando bastante a equipe do Ivinhema, é melhor no jogo, não consegue ser muito agressivo em termos de finalização, né? É, mais jogadas aéreas, terceiro escanteio do Operário. Ô Souza, vamos ver o replay rapidinho? Ele foi na bola, o Douglas veio babando pra cima dele, tomou. Esse segundo foi meio longe ali, né, do Fardino. Mas o primeiro ali pra cima do Douglas, o Douglas veio babando tentando pegar a bola ali. É, com categoria ali o McAllister, né? Lateral pro Operário, Vinícius na cobrança. Tem a chance do cruzamento. Bem, o Nicolas tirou o perigo de novo. É bonita a jogada do McAllister, né? E o campo atrapalhou o domínio ali. Ele iria fazer uma boa jogada, mas o campo acabou atrapalhando o domínio quando a bola pingou no chão. Olha a chance! A bola passa por cima com muito perigo. Vamos soltar o replay? Erro de novo da defesa, não conseguiu afastar o perigo. Fernandinho pegou o rebote da entrada da área e a bola passou com perigo ali. Já eu vou para os comentários ali. Ver o que a galera tá falando. Zé Augusto já coloca a bola em jogo. Vai ficar brigado ali, João Renato. Ele, o Vitão e o Douglas, melhor pro João Renato. Marcel sai de um, tentou lançamento pro Rian, muito forte. Agora quem erra é o Michel, é lateral para a equipe do Operário. Grande jogada do Fernandinho, né? Dominou ali na entrada da área, bateu bem na bola, quase que faz o primeiro gol do Operário. Eu até arrisco dizer que o Operário já merece estar na frente do placar, viu? É, jogando melhor nesse primeiro tempo a equipe do Operário. Rian, ele contra o Nicolas. Agora foi bem o Nicolas. É tiro de meta. Agora vamos ver o que o Paulo Henrique Volkoff vai fazer ali. Ele chama o Nicolas, chama o Rian. Vai dar aquela bronca, mandar os dois jogarem bola. É, eles se estranharam ali na depois do lance ali, que foi tiro de meta. Enquanto isso, Zé Augusto tá lá esperando para recolocar a bola em jogo. Autorizado. Tiro de meta cobrado pelo Zé Augusto, bola para frente. Olha o Fel, afastou, mas não afastou. Sobrou lá atrás. Quem espanou agora foi o Fel. Agora chegou empurrando ali, a arbitragem não deu falta não. Mas vai marcar o impedimento do Vitão. Não valia nada ali, posição irregular do camisa 7 do Ivinhema. No relógio, quase 24 minutos, 0-0. Operário Ivinhema, é o jogo de volta das quartas de final. No primeiro jogo, o Operário venceu por 1-0 lá na cidade de Ivinhema, no estádio Saraivão. E segue ali o Nicolas e o Rian se estranhando, hein, Souza? É, o Rian tem que ficar tranquilo, né? Porque tem mais Operário passando, vai continuar e continua, vai precisar muito dele. A gente tá com o Bambelo machucado e tal. Então o Operário precisa muito do jogador. Então não pode entrar nessas provocações aí que de repente leva um amarelo e fica pendurado. O
Souza, aqui a gente tá quase na metade do primeiro tempo. Lá em Dourados já acabou, né? Acabou o primeiro tempo entre Dourados e Costa Rica. Qual que é o placar, Souza? Tava Dourados 1-0, né? É isso aí. 1-0, é... Intervalo lá, vai vencendo a equipe do Dourados. É, e o Costa Rica, que é o campeão do ano passado, né, atual campeão, com esse resultado aí vai caindo na quarta de final, né? É a zebra do campeonato, né? O Costa Rica saindo aí nas quartas, né? É a surpresa, né? Que ele foi muito mal classificado, né? E pegou o líder da outra chave. Então era um encontro de gigantes, né? Do nosso futebol do Mato Grosso do Sul. Intervalo de jogo lá em Dourados. 1-0 pro DAC. Gol do Túlio. Vai classificando a equipe do Dourados aí pra semifinal. Olha o Operário, vem Vinícius. Bola para dentro da área, olha a sobra pro McAllister, tem a chance do chute. Chega o Cauê na frente para evitar a finalização do camisa 10 Operário. Fernandinho recupera, tem a chance do cruzamento. Agora tentou fazer uma jogada ali mais bonita. Melhor para defesa, o Thiaguinho afasta, coloca para fora, lateral para a equipe do Galo. Pedrinho vai brigar, escora, sobrou pro McAllister. Olha aí, tentando a bicicleta ali, o camisa 10. Não conseguiu, escapou a corrente ali na hora da finalização. É tiro de meta para a equipe do Viema. E o Operário vai criando situações de gol, né? Grande ajeitada, né? O Bidic rolou a bola para a chegada do McAllister. O McAllister não conseguiu ser um pouco mais rápido, né? Chegasse um pouquinho antes, faria o primeiro gol do Operário. A Zaga conseguiu intervir, o Operário continua melhor e já merece aí abrir o placar. E vem mais, vem Rian. Souza, vou mandar um abraço aqui. A galera tá comentando, tá falando. O Valdinei mandando um alô aqui, falando que a transmissão tá show de bola e perguntando se não tem água nas moreninhas. Porque o gramado tá ruim ali, segundo ele, viu? É. Então, é a história da bomba que estragou. E não pôde irrigar o campo, né? Essa semana passada foi de muito calor aqui em Campo Grande e não choveu, né? Então, o gramado ficou dependendo das chuvas naturais, né? De molhar através de chuva, né? Artificialmente não houve irrigação. Olha o Viema no ataque. Nicolas já coloca essa bola na área. Afasta o Rian. Souza. Chegamos a uma marca expressiva aqui agora, viu? Mais de 1000 pessoas conectadas acompanhando aqui a gente na Operário TV. São 1000 aparelhos conectados, né? Pessoas assistindo, deve ter muito mais. Olha o Ellison tentando ligar o Bidic. Afasta no meio do caminho ali o Lucas. Verdade, parabéns aí a nossa equipe, né? A nós, né? Esperamos que chegue aí pelo menos 2000 pessoas aí durante o jogo, né? Isso quer dizer que em 1000, 1000 aparelhos ligados, a gente pode ter 2, 3 pessoas, a televisão conectada lá para assistindo, né? Isso é bastante importante, um número bastante expressivo. Olha o lançamento. Reclamou de falta agora o Bidic, mas não. Você que está aí acompanhando a gente, está assistindo, está aqui na Operário TV, compartilha essa transmissão aí, vamos fazer chegar a 2000? Vamos aumentar esse número? Vai ali, compartilha a transmissão. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, receba todas as notificações da Operário TV. Tudo relacionado ao Operário. Mas vai ali agora, compartilha a transmissão. Vamos fazer esse número aumentar. Dá aquela forcinha pra gente. Vamos ver o replay do lance que o Bidic queria a falta. Olha que eu fiquei na dúvida ali, hein? Se foi ombro com ombro, se foi nas costas a carga. A arbitragem entendeu que não foi nada. Segue o jogo. O Marlon tá esperando para cobrar o lateral. Autorizado, vai colocar essa bola dentro da área. Afasta a defesa. Vamos ver a sobra, de quem é. Vitão briga, Marlon briga. O Viema vai ficar. Não, o Vinícius bem na sequência da jogada para ficar com a bola.
chegou, antecipou o Douglas e sofre a falta. No relógio, quase 30 minutos. Hoje provavelmente não teremos a tradicional parada técnica, né? O jogo não tá hoje, o tempo não tá quente. Seguiremos direto. Tava a última vez que olhei aqui o termômetro, tá 27 graus, um tempo bem agradável, né? Hoje tá bom. Olha o Operário, vem de novo o Operário, sobrou ali na entrada da área com o Rian, vai bater. E foi tiro de meta, né? Porque se eu não me engano ali, o desvio foi no McAllister. Então, é tiro de meta para a equipe do IVM. O Operário chegando mais uma vez, chegando bastante, buscando gol nesse primeiro tempo, né, Souza? Então, nesses 30 minutos, o Operário muito bem no jogo, pressionando. O McAllister conseguindo fazer boas jogadas, o Fernandinho também, o meio de campo funcionando. Boa presença também do Marcel, o Operário pressionando bastante. O Operário já teve 3 escanteios a favor, 5 finalizações. Uma bola na trave, poderia estar vencendo já o jogo. Olha lá o Marcel, recupera, lançamento buscando o Bidic, olha lá, ele ficou com a bola, tem a chance do chute! Zé Augusto salva a equipe do Ivinhema, coloca a bola para escanteio. Chegada do Operário, bela finalização do Bidic, quase abre o placar aqui no estádio Jacques da Luz. Tá chegando, Souza. Grande jogada do Bidic, mas se caprichasse um pouquinho mais, tirasse do goleiro, seria o primeiro gol do Operário. O gol do Operário está madurando. E a galera tá aqui nos comentários, viu? Tem bastante gente lá de Viena assistindo a gente. Vai mandando seu alô pra gente aí também, galera. Escanteio pra equipe do Operário, McAllister na cobrança. Olha a bola na área, vamos ver quem sobe. Zé Augusto afasta. Ela vai sair aqui na linha lateral. Vamos ver o que aconteceu ali agora. O Douglas empurrou o João Renato. O João Renato provavelmente deve ter feito alguma coisa ali com o Thiaguinho. O foco estava na bola saindo aqui na linha lateral. Eu confesso que eu não estava olhando lá no centro de campo. Não vi o início da confusão. Eu também confesso que não vi, não. Vamos esperar que o replay, né, que a gente possa, de repente, se a nossa câmera conseguiu pegar. Eu acho difícil porque a bola estava saindo aqui, né, nesse canto. Vamos ver o que que vai fazer ali o Paulo Henrique Volkoff. O Douglas é um jogador muito que cria muita confusão, o centroavante do Ivinho. Agora, Souza, o Ellison saiu lá do gol, veio aqui, deu uma bronca no Vinícius, falando pro Vinícius ter cabeça, não cair em confusão, não cair em pilha do time adversário. Muito bem agora o goleiro do Operário, para evitar uma expulsão aí, né? Porque se caso passa para semi, é um jogador a menos aí. Amarelo pro João Renato. Ele deu amarelo pro João Renato. Se ele deu um amarelo pro João Renato, ele tem que dar um amarelo pro Douglas também, o camisa 9 do Ivinhema, que deu um empurrão nele. E ele não deu, né? Eu vi só pro João Renato. Mas tá bom, é lateral pra equipe do Operário. Deveria ter tomado amarelo ali o camisa 9 do Ivinhema. Lateral cobrado, bola na área. Vamos ver quem sobe, afasta a defesa. Ia tentando ali tirar o perigo de vez o Bugarin. Furou a bola. É escanteio para a equipe do Operário. McAllister na cobrança. Vai autorizar o Paulo Henrique Volkoff. Antes disso, ele vai na área. Mandar parar com aquele empurra-empurra, aquele agarra-agarra.
Agora sim vai autorizar ali o Paulo Henrique Volkoff. McAllister, muito forte a cobrança, ela fica lá do outro lado com o Fel. Vamos ver se ele evita sair. Evita, fica com a bola o camisa 3. Olha, tentou uma jogadinha de efeito ali, o Fel não conseguiu, perde a bola, chance de contra-ataque da equipe do Iviema. Acionado aqui o Vitão. Fica com a bola o Vitão, olha lá passando do outro lado o Fardino. Não estava impedido, Fernandinho chega tentando recuperar a bola. Ele contra o Fardino, Fardino tentou fazer o cruzamento, olha a sobra! Cantinho, o Iviema armou um contra-ataque, o Vitão viu o Fardino passando, ele seguiu com a bola ali, conseguiu se desvencilhar do Fernandinho, e na continuação da jogada, o Lucas, camisa 8, conseguiu pegar ali o rebote e colocar a bola para dentro. Abre o placar a equipe do Iviema aqui no estádio Jax da Luz. Iviema 1, Operário 0, Souza. Pois é, né? O Operário martelando, empilhando chances, né? E num contra-ataque aqui, inclusive o Fel estava na ponta tentando dar uma de ponteiro. Houve a recuperação da bola e o Lucas faz 1-0, para surpresa nossa, né? Que o Operário estava bem melhor. Quem não faz, leva, né? O Operário perdeu várias chances e acabou tomando um gol aqui no contra-ataque. Souza, o Leocir ia fazer uma substituição agora? E aí acho que ele acabou de desistir da substituição. Tá mandando o Kaique voltar, não vai mais fazer a substituição. Pois é, eu não vi quem que ele ia tirar. Ele ia tirar o Vinícius para colocar o Kaique. É, deve ser por conta daquela bronca que o goleiro veio, o Ellison veio dar nele, né? De repente ele tá meio intranquilo, alguma coisa assim. Desistiu da substituição ali o Leocir da Lastra. Vamos ver o que ele vai fazer, se ele vai mudar, quem vai substituir ou vai segurar a substituição. Tiro de meta para a equipe do Iviema, Zé Augusto na cobrança. É, já são 37 no relógio. Vai vencendo a equipe de Iviema, vai vencendo o Azulão. Vai buscar o Rian, muito forte, não consegue. Só confirma pra gente aí, acho que tinha quase 1.200 pessoas assistindo, vamos confirmar? Você que tá aí acompanhando a gente, 1.215 pessoas, né, acompanhando a gente. Você que tá assistindo a gente aí, compartilha a nossa transmissão, dá aquela força pra gente. Vamos aumentar mais ainda esse número. Manda like aí na nossa transmissão. Dá aquela curtida, olha o Iviema de novo. É o Vitão, o Thiaguinho passando do outro lado, bem o Fel na cobertura para afastar. Manda aquele like aí pra gente, compartilha a nossa transmissão. Vamos aumentar esse número aí até o final do jogo. É escanteio para a equipe do Iviema, que começou a gostar do jogo aí nesse final do primeiro tempo, Souza. Outro erro do Operário, a bola estava dominada com o Operário aqui, o João Renato não conseguiu o controle da bola, contra-ataque rápido do Iviema, o Operário acabou colocando para escanteio, é o primeiro escanteio da equipe do interior. Autorizado. Vem bola na área do Operário. Vamos ver quem sobe. Afasta João Renato. Olha o Bidic sendo empurrado ali pelo Cauê. Marca a falta o Paulo Henrique Volkoff. E o Operário dominou o jogo inteirinho, né? Agora aos 35 minutos tomou o gol. Um gol no contra-ataque. Agora quase que toma o segundo gol aí. E outro erro da defesa aqui. Operariana, tem que prestar um pouquinho de atenção, entrar no jogo novamente e buscar o empate, né? Essa tinha que ser um cartãozinho ali pro Vitão, né? Deu uma chegada mais forte ali agora em cima do Fel, tomou a bronca do Paulo Henrique, mas essa era aquela falta pra cartão, viu? Ele não foi na bola ali em momento nenhum. Vem Operário. Concorda, Souza? Concordo plenamente. Visou só a perna do jogador, sem necessidade, né? Ellison com ela, vai recolocar a bola em jogo. Bola pra frente. Vai brigar o Bidic.
tentou o domínio, ela escapou. Fernandinho e McAllister, fica com camisa 10, já aciona o Marlon. Vem o Operário. Vinha, afasta o Iviema, coloca a bola para longe. O Operário tentou nesse primeiro tempo, né? Muito mais ação ofensiva que a equipe do Iviema. Olha agora, boa chegada, o Bidic faz o cruzamento, muito forte. Chegou muito mais que o Iviema, e o Iviema, em uma chegada, foi lá e abriu o placar, né, Souza? É, o futebol é isso, né? Tem gente que fala que a bola pune, né? Você não faz o gol. Teve chance, uma que foi na trave com o Pedrinho. Teve aquela chance com o Bidic, que entrou sozinho, escolheu o canto, chutou. O goleiro fez uma grande defesa, o Operário muito superior. Mas num erro de ataque aqui, na frente aqui, o contra-ataque certinho da equipe de Iviema acabou fazendo 1-0 e agora o Operário nesse momento vai para os pênaltis, né? Esse momento vai dando decisão nos pênaltis, mas vem o Operário, vem Bidic. Tá buscando o gol a equipe do Galo. Olha o passe errado do Marcel, bem o Marlon na recuperação. Falta, segundo Paulo Henrique Volkoff. Galera que tá aí acompanhando, mandando o seu comentário, manda aí da onde você tá assistindo, pra quem tá indo a sua torcida. Eu sei que a galera do Iviema tá em peso aqui também acompanhando a gente. Inclusive, abraço aí pra galera de Iviema que está aqui na nossa audiência. Compartilha a nossa transmissão, vamos aumentar esse número aqui. Manda aquele like aí pra gente na transmissão, se inscreva no canal, receba as notificações aí do Operário. Já chegamos em 1.500? Estamos com mais de 1.200. 1.250. Agora ele vai marcar a falta e vai dar cartão pro camisa 5, né? Vai tirar ele do bolo ali. Então tá lá. Amarelado. O camisa 5, Bugarin. É, Wesley, um comentário cirúrgico aqui, Souza. Falou que o jogo daqui hoje tá igualzinho o jogo da semana passada lá. O Iviema tentou, não conseguiu. O Operário foi lá e fez. Esse primeiro tempo tá igual lá. É, e o gol lá saiu no primeiro tempo e... exatamente. A mesma coisa que o Iviema vem fazendo hoje aqui, o Operário fez semana passada lá. Então, nesse momento aí, se acabar assim, teremos decisões nos pênaltis aqui no estádio Jacques da Luz. O Operário ainda tem aí, vamos, mais de 5 minutos aí desse primeiro tempo e o segundo tempo inteirinho, né? O Operário muito superior, só em 2 momentos aí que a equipe de Iviema foi, assim, um pouco mais perigosa, inclusive fazendo o gol. Então, o Operário tem plenas condições aí de empatar e virar o placar. Tem com certeza. Vamos lá, vem Iviema no ataque. Vinha, vou mandar um alô aqui pra galera que tá acompanhando, mandando seu comentário. O Bruno Mendonça assistindo lá de General Salgado em São Paulo, mandando a torcida dele pro Iviema. O Eduardo Guilherme lá de Curitiba mandando o Bicagalo, tá aqui ligadinho na Operário TV. Agora falta marcada em cima do Pedrinho. Olha quem chegou aí pra alegria da gurizada, o Refriquinho. É, o Refriquinho tá aqui, a gente falou dele aí em outras transmissões, ó. Vou mandar até de novo outro abraço aí pro Avezani, que é parceiro do Operário. Então tá aí, ó. Uma das marcas aí do nosso parceiro Avezani tá aqui fazendo a alegria da gurizada. É o Refriquinho. Aí tá aí, ó, pra vocês na tela, o Refriquinho ali, ó. Fazendo a alegria da garotada, dos adultos também, viu? Olha o sorrisinho do gurizinho lá com a camisa do Barcelona. A felicidade dele tá pertinho do Refriquinho. Vem o Operário, Vinha, recupera a bola a equipe do Iviema. Vitão com ela. Lucas vai tentar o lançamento para ninguém. Ela fica lá com o Ellison. Agora fica caído ali o Vitão no meio do campo. Manda levantar o Paulo Henrique Volkoff, viu? Vem o Operário.
João Renato vai tentar o chute para frente, buscando o Rian. Vamos ver se ele chega na bola. Afasta no meio do caminho. É lateral para a equipe do Operário. O Rian ia cobrar, deixou para o Vinícius. O Vinícius vai colocar essa bola lá dentro da área. Lateral cobrado. Vamos ver quem sobe. Olha, a bola fica viva. Vai brigar o Fernandinho, o Bidic. Olha a chance do McAllister. O Zé Augusto salva mais uma vez. Olha a continuação da jogada. Recupera a equipe do Viema. Vem mais Operário. Rian com ela. Vamos tentar mostrar o replay desse lance. O McAllister tentou ali na primeira, num voleio. Na sequência ali, a bola cruzada para o Bidic, ele não conseguiu chegar antes da marcação e afastou a defesa do Viema. Quase chegou o Galo no seu primeiro gol aqui no estádio Jacques da Luz. Vem Operário, lançamento para o McAllister. É ele contra o Cauê. Bem, o camisa 4, coloca a bola para fora, lateral para a equipe do Galo, no relógio quase 46. É o Vinícius, vai colocar essa bola lá dentro de novo. Lateral cobrado, vamos ver quem sobe, o Pedrinho vai brigar, ela vai sobrar na entrada da área, Vitão fica com ela, recupera Fernandinho, Fel, lançamento pro Bidic, vamos ver se ele chega, ele deu um toquinho na bola, mas não conseguiu a finalização e não conseguiu o cruzamento, fica com ela o Zé Augusto. Vamos ver quanto de acréscimo que ele vai dar. Ele já levantou a placa aqui, eu não consegui ver que foi aquele lance do McAllister lá, dois minutos. Dois minutos ele levantou, minutos. Tá? Então tá aí, são dois de acréscimo, já estamos quase no finzinho. Vamos ver se tem mais uma chance a equipe do Operário. McAllister no meio, tem espaço, carrega, aciona o Marcel. Tem a chance do passe pro Rian, ele quis, o Rian tem a chance do cruzamento. Ele preferiu de novo no Marcel. Olha, agora caiu o Marcel. A torcida pediu o pênalti. O Paulo Henrique disse que não, ombro com ombro. Tiro de meta para a equipe do Viema. Olha o replay do lance aí, você acompanha. Apita, final de primeiro tempo no estádio Jacques da Luz. É, quartas de final. Semana passada o Operário venceu por 1-0 e vai vencendo por 1-0 a equipe do Viema. Se continuar assim, teremos decisões por pênaltis. Não saiam daí. Já teremos a emoção. No intervalo, a gente mostra os melhores momentos para vocês. Fique ligadinho aqui na Operário TV. Aqui você não perde nenhum lance. Operário TV, garra, amor e tradição.
Começa o segundo tempo. Estamos com um probleminha, uma queda de energia. Então já já você vai acompanhar, vai continuar acompanhando aí o jogo, o segundo tempo aqui no estádio Jacques da Luz. Olha a bola brigada no meio. A sobra fica com o Michel. Ele tem o Thiaguinho um pouco mais à frente. Trabalha a bola os dois. Olha a chance do cruzamento. Ela explode no Fel. É escanteio para a equipe do Viema. Thiaguinho na cobrança. Vamos ver se vai demorar muito, Souza, para começar a cera da equipe do Viema, né? É, eles já estavam jogando um pouco atrás, né? Eu imagino que com esse resultado aí vai valorizar bastante o tempo aí. Vai lá para a cobrança, Thiaguinho. Vamos ver. Bola na área, vamos ver quem sobe. Afasta João Renato. Agora o escanteio é lá do outro lado, viu? Continue Viema no ataque. O escanteio agora é lá do lado direito. Esquerdo do goleiro Ellison. Thiaguinho de novo na cobrança. Autorizado Thiaguinho, bola na área, vamos ver quem sobe. Olha, a bola fica viva, bate na trave, afasta o Fel. Olha lá, o Viema quase chega e afasta muito bem no último instante o Fel e coloca a bola para longe. Que perigo passou o Operário agora. Quase o Viema amplia o marcador. Para você que está aí acompanhando o jogo, estamos no comecinho do segundo tempo, tivemos um problema com a energia no estádio, uma queda de energia, atrapalhando aí a nossa transmissão. O Viema quase amplia o marcador, quase faz o segundo gol aqui. O Fel tirou essa bola de cima da linha ali. A bola bate na trave e o zagueirão Fel afasta o perigo. Agora a bola vinha com o Operário, recupera a equipe do Viema. Olha a chance, tem espaço. Tentou passar por dois ali o Vitão. É tiro de meta para a equipe do Operário. O Operário volta mal nesse segundo tempo. Houve aí um momento, nesse momento aí está um pouco melhor a equipe do interior, o Viema aqui, dois escanteios na sequência, a bola bateu na trave, quase que o Operário toma o segundo gol e aí ficaria muito difícil para o Operário, a situação do Operário no jogo. O Operário volta mal nesse segundo tempo, tem que entrar no jogo. É, comecinho de segundo tempo bem a equipe do Viema, não voltou bem a equipe do Operário, agora sim, ataque da equipe do Operário, ia passando o Marlon, o Thiaguinho faz a falta e essa é para cartão, isso, cartão amarelo para o camisa 11 da equipe do Viema. Agora tem uma chance de bola parada, falta perigosa para a equipe do Operário, tem que entrar no jogo, tem que fazer um golzinho, se terminar 1-0, teremos decisão por pênaltis no Jacques da Luz. Bom, agora a transmissão voltou ao normal, tudo certinho. Você vai, segue acompanhando aí o segundo tempo de Operário e Viema. Segue 1-0 para a equipe do interior, 1-0 para a equipe do Viema. Vai vencendo o jogo e levando a decisão para os pênaltis. Marlon na cobrança, bola na área, vamos ver quem sobe! Que chance, perdeu agora a equipe do Operário. Excelente cabeceio do Marcel. Mas teve um desvio antes, a bola passa raspando a trave do Zé Augusto. É escanteio para a equipe do Operário. McAllister na cobrança. Vai autorizar o Paulo Henrique Volkoff. Antes disso, vai ali na área. Agora sim autoriza. Bola na área. Vamos ver quem sobe. Olha, a bola tá viva. Mas já não valia nada. Impedimento marcado no ataque do Operário. Era o Bidic que estava ali em posição irregular.
O Fel cabeceou, a bola sobrou ali, o Bidic em posição irregular. Jogo parado. Autorizado Zé Augusto. Tiro de meta para a equipe do Iviema. Bola em jogo. Chutão para frente. Fel vai brigar por ela. Ela ainda está viva. Segue com o Iviema. Thiaguinho tentou a jogada. O Fernandinho recuperou. O McAllister não acompanhou o Fernandinho. O Iviema recupera a bola. Olha lá a bola lançada. Buscando o Thiaguinho. Chega na frente o Fel. Olha o Thiaguinho. Conseguiu recuperar. E vai marcar a falta do Fel em cima do Thiaguinho. Era tudo que ele queria ali naquele canto, né? É, a jogada, nem sei se foi falta, mas o juiz estava mais próximo lá, marcou a falta. A bola vai ser levantada na área. E o Iviema, o Operário, deu um ataque perigoso agora, quase fez o gol. Houve o desvio, a bola foi para escanteio. Jogada do Marcel, cabeceio do Marcel, no levantamento aqui do Marlon, né? Primeira jogada do Operário com perigo nesse segundo tempo. Mas a gente vê que a equipe do Iviema está um pouco melhor no campo, né? No jogo, né? Vai de novo para o ataque, mais outra bola perigosa contra o Operário. Autorizado, Thiaguinho na cobrança. Falta para a equipe do Iviema, a bola vai para a área. Vamos ver quem sobe, afasta a zaga do Operário. Ela vai sobrar para o Vitão. McAllister apertando na marcação. É, continua os dois ali brigando. Agora ele caiu ali, queria a falta. Manda seguir a arbitragem. Tiro de meta para a equipe do Operário. Ellison na cobrança, ele tem pressa. Nem o Cauê para fazer o corte. Olha ali a chance de novo da equipe do Iviema. Tem a chance do chute. Vem o Marlon na sequência da jogada para evitar a finalização do Thiaguinho. É lateral para a equipe do Operário. É, a torcida já está aqui na bronca, querendo substituição na equipe do Operário. Lateral cobrado, bola em jogo, Pedrinho escora, ela sobra pro Bidic. Tem chance, se passar pelo Cauê tem uma avenida, ele não consegue. Recupera a bola a equipe do Iviema. Lançamento buscando o Douglas, o Fel vai na bola, ele deixa pro João Renato. Bem o João Renato, conseguiu evitar a saída. Tem espaço lá do outro lado, passe pro Vinícius. Já abre lá para receber o Rian. Ele recebe, não consegue sair da marcação, recupera a bola a equipe do Iviema. O jogo tá lá e cai, vem Iviema para cima do Operário de novo. Olha ali, com espaço, Fernandinho que vai para cima do Thiaguinho agora. Falta marcada em cima do Thiaguinho, mais uma vez falta do Fernandinho. Essa com muito mais perigo. Você que está aí acompanhando na Operário TV, manda o teu alô, manda o teu comentário, curta a nossa transmissão, compartilha essa transmissão, vamos fazer esse número aumentar. A gente está com 1.049 pessoas agora, dá uma compartilhada aí pra gente, vamos fazer esse número aumentar. Vem substituição no Operário, Souza. Entra o Irapuã com a 21 e sai o Bidic com a 17. Tá aí saindo com a 17 Bidic para a entrada do camisa número 21 Irapuã. É a primeira substituição do Leocir da Lastra. Agora tem uma falta perigosa a equipe do Iviema na bola. Olha a jogadinha ensaiada. Deu certo. Vitão vai receber lá. Não consegue o cruzamento, mas consegue o desvio. É escanteio para a equipe do Iviema.
É, o Ivyema partiu pra cima nesse comecinho do segundo tempo, né, Souza? Pois é, o Ivyema bem melhor nesse segundo tempo aqui, 10 minutos de jogo, né? 10 minutos de jogo, 4 escanteios, o Ivyema já teve 3 escanteios e 2 chances de gol, né? O Operário precisa entrar no jogo. Entrou o Irapuã agora, vamos ver se o Irapuã dá um pouco mais de fôlego aqui no ataque, né? Na saída rápida do Operário. Escanteio cobrado, Thiaguinho, bola na área, vamos ver quem sobe, olha a sobra pro Fardino, ela explode na zaga. Vem mais Ivyema, tá viva, vai ficar lá com o Ellison, tranquilo o goleiro do Operário. Demora para fazer a cobrança. Agora sim, aciona o Pedrinho lá na frente. O Pedrinho não consegue o domínio. Ela ainda tá viva. Vai lá o Irapuã brigar. Olha o passe errado do Zé Augusto. Tem o McAllister lá. Ele tentou o chute de longe. Vai ficar ali com o Irapuã na entrada da área. Olha o passe pro McAllister. Tentou o cruzamento pro Pedrinho. Afasta a zaga. Tá viva ainda. McAllister com ela. Ia passando o Marlon, ele fez o giro, ficou com a bola no meio, passe errado, recupera de novo o Operário. Rian, agora o João Renato tentou o passe para o Vinícius, muito forte a bola saiu, é lateral para a equipe do Ivyema. Segue o jogo, vem o Operário, Vinha. Olha agora o Ivyema errando também na saída. Pedrinho brigando. O jogo feio naquele perde e ganha ali do outro lado. Vem Ivyema, Vinha. Vem o João Renato. Passe para o Marlon. Ele começa lá atrás com o Ellison. Vai apertar o Vitão. Com tranquilidade o Vitão sai jogando, o Ellison sai jogando. Mas perde mais uma vez a bola a equipe do Operário. Vem Ivyema. Douglas. Ela sobra com o Bugarin. Eles trabalham a bola ali. Agora cruzamento. Buscando o Vitão aqui do outro lado. Ele evita a saída, fica com ela. É ele contra o Marlon. Vai marcar falta nesse lance ali. O Paulo Henrique vai dar cartão pro Marlon. Vamos ver o replay desse lance. É, ele não deixou ali, fechou a passagem, né? De forma faltosa, o Marlon. Então, acertou aí o Paulo Henrique Volkoff. Falta bem marcada para a equipe do Ivyema. Thiaguinho na cobrança. Na barreira Rian. Vai autorizar o Paulo Henrique Volkoff. Autorizar o Thiaguinho. Vai bater direto, vai colocar essa bola na área. Vamos ver. Bola na área. Afasta o Marlon. Era direto pro gol essa bola aí, viu? Tinha endereço ali, Souza. É o quinto escanteio do Ivyema. Até agora o Ivyema melhor em campo. O Operário só teve aquele momento aqui, naquela bola levantada aqui, que houve o cabeceio do Marcel e levou perigo. No resto, o Ivyema tá melhor em campo, né? Teve 2 chances de gol e continua pressionando o Operário. É o 4º escanteio nesse segundo tempo. E vem mais um. Thiaguinho de novo na cobrança. Vai colocar a bola na área. Vamos ver quem sobe. Afasta Vinícius. Ela vai sobrar aqui na frente pro Irapuã. Não consegue dominar. Marlon, Rian fica com ela, Operário. Não consegue o domínio de novo, Irapuã. Agora bate de longe o Bugarin. Sem perigo nenhum pro gol do Operário. É tiro de meta. Vai recolocar a bola em jogo, Ellison. É, Souza, o Carlos tá falando ali que o Galo não tá jogando nada, viu?
Pois é, o Operário começou muito bem no primeiro tempo, até os 35, dominou totalmente a equipe do Iviema, e nesse segundo tempo aí, o Iviema fez o gol aos 35, né? Depois criou outra chance, perdeu, teve outra chance de fazer o segundo gol, e depois disso o Operário não entrou no jogo ainda, né? Segundo tempo muito mal, tem jogadores no banco lá que podem entrar e de repente mudar o jeito do Operário jogar, mas até agora o Leocir não, só optou pela entrada do Irapuã. Vem o Operário, Vinha, erra o passe o Marcel. Afasta a equipe, afasta o Azulão, é lateral de novo pro Galo. Cobrar o Marlon, bola em jogo, Pedrinho, é de novo. Lateral pro Galo? Não, a arbitragem disse que a bola é do Iviema. Já coloca em jogo. Bem, o Fel em cima do Douglas para evitar o ataque do Iviema. É, Souza, chegamos ali a 1.400 pessoas. 1.401. Não é pessoas conectadas, né? São aparelhos. E em cada aparelho pode ter mais de uma, duas, três, quatro, dez pessoas assistindo. Então a gente tem muito mais que esse número. Mas vamos aumentar os aparelhos conectados. Ajuda a gente aí. Curte a transmissão, compartilha pra gente. Manda aí pro teu amigo, manda aí pro teu vizinho. Fazer a galera assistir aí. Operário Iviema. Jogo das quartas de final do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2024. Vale vaga na semi. Por enquanto, vai ser decidido nos pênaltis. Marlon na cobrança. Ele coloca a bola em jogo. Pedrinho não consegue ficar com ela. Afasta o Vitor Hugo. Agora fica brigado ali o Thiaguinho com o Marlon. Melhor pro Marlon. Lateral pro Galo. Pedrinho não consegue escorar de novo. No relógio 16:30. 1-0 para a equipe do Iviema. Olha o João Renato, quase se complica ali atrás. Tira essa bola daí. Não faz um bom segundo tempo a equipe do Operário. Entrou apagado ali nesse segundo tempo, Souza. É o setor defensivo do Operário que sempre foi o grande o destaque da equipe operariana, né? Hoje não tá bem não, e nem a proteção ali, o meio de campo aqui da equipe do Iviema tá controlando melhor, tomando as ações aqui no meio de campo, e a defesa aqui a gente tá vendo aí que tá apresentando algumas falhas, né? O setor que foi o principal do Operário durante o campeonato, só tinha tomado 3 gols até agora. Agora o Pedrinho conseguiu escorar aquela bola buscando o Irapuã, mas a zaga afasta o perigo. Olha, agora fica com o meio ali o Operário, McAllister com ela, tem o Rian passando, ele prefere o passe pro Marcel, ele devolve pro McAllister, faz o corte, tinha 3 jogadores ali, ficou difícil pro camisa 10 do Operário. Vem mais Operário, Fel não consegue o passe. Agora ele vai marcar uma falta? Não, impedimento do Vitão. Não estava ali em posição irregular. Vai ter a posse de bola a equipe do Operário. Eu vou mandar um abraço rapidinho. Pessoal que conhece bem ele está sempre aqui acompanhando a gente. Mandou aquele superchat pra gente ali. O Eliseu Pacheco. Ele sempre está aqui com a gente, né? Um abraço, Pacheco, nosso operariano que está sempre aqui acompanhando, inclusive a Operário TV mandando aí melhoras para sua mãe, Pacheco, que está aí com problemas de saúde, mas que se recupere o quanto antes e que fique tudo bem. Abraço, viu? Segue o jogo. Vem Iviema. Olha, consegue passar pelo Vinícius. Na recuperação, o Vinícius consegue o tiro de meta. Último toque foi do jogador do Iviema. No relógio, 19 minutos. Agora ficou caído lá o Vinícius, né? O camisa 15 do Operário. O Paulo Henrique tava indo lá conferir. O camisa 15 já tá em pé. Levanta, vai pro jogo.
Ellison com a bola. É tiro de meta para o Operário. Bola para frente. Vamos ver quem sobe nela ali. Pedrinho tentou. Não consegue. Ela fica lá com o Rian. Tem o McAllister no meio. É ele que recebe. Já coloca lá do outro lado buscando o Pedrinho. Tem espaço o Pedrinho. Vai fazer o cruzamento. Camisa 9. Explode na defesa. Volta para ele. Tentou o passe para o Fernandinho. Aqui no meio. Já pedia a bola o Marcel. Quem afastou ali foi o Lucas. É, para você que está aqui acompanhando, já já a gente fala dos outros jogos das quartas de final. Lá em Dourados tem empate, lá também vai para os pênaltis. Lá está no finalzinho do jogo já. Olha o Marlon, tentava passar pela defesa, perde a posse de bola. Tem a chance do contra-ataque a equipe do Iviema. Olha o Lucas no meio, tem espaço, carrega, tentava o passe para o Fardino. O Marcel recupera, mas perde de novo. Com o Iviema, bem o Fel no bote. Olha o McAllister com ela, segura, tentou fazer o passe pro Pedrinho, consegue, o Pedrinho domina de costas, faz o pivô, devolve para ele. Olha o Irapuã, domina, tem o Fernandinho passando, ele tenta o passe pro Fernandinho, mas o Michel antecipa. O Michel? A bola sobra aqui. Do outro lado, Thiaguinho. Thiaguinho com ela. Tem passando o Vitor Hugo. O Thiaguinho tentou o chute de longe. Vai ter duas substituições no Operário agora, Souza. Vai entrar o número 14, Kaique. E vai sair o número 11, Rian. E vai entrar também o camisa 6, Leandro. Vamos ver quem vai sair aí pro Leandro. O Vinícius. É, a torcida inclusive gostou da substituição. O Vinícius, que não é lateral, né, de origem, é zagueiro. Então tava ali. Bola em jogo. Vai brigar o Marlon aqui com o Thiaguinho. Não consegue o passe o Marlon. Devolve a posse de bola para a equipe do Iviema. Bugarin fica com ela no meio. Tem espaço. Tentou colocar lá para o Vitão. Ela volta para o meio com o Bugarin. Vem Iviema no ataque. Nicolas com ela. Faz o giro. Segura. Passe errado. Recupera o Galo. Irapuã domina no meio. Pedrinho. Olha o passe para o Fernandinho, deu certo. Tem o Kaique entrando lá do outro lado. Bem o Nicolas. Para evitar esse passe lá para o Kaique. No relógio 22:40. Segue 0 para o Operário, 1 para a equipe do Iviema. Vai devolvendo o placar do jogo de ida. E vai levando a decisão para os pênaltis aqui no estádio Jacques da Luz. Olha o erro agora da equipe do Iviema. Quase, quase ela sobra pro Irapuã. É lateral para a equipe do Galo. Chegamos aí a 1.500 aparelhos conectados. É jogo importante, é quartas de final. Vamos empurrar o Galo, vamos fazer o Galo passar de fase. Manda aí o teu apoio. Olha, a bola tá viva, tá em jogo ainda. Fel evita a saída. Não evita a saída, segundo a arbitragem. E eu vou te falar que errou a arbitragem, hein? Errou agora ali o assistente número 1. Pra ele a bola saiu, mas o Fel não deixou essa bola sair não, viu? É, você viu aí no replay que a bola não saiu. Eu acho que esqueceram de falar para ele que a bola tem que sair inteira. E ele tava bem na linha, né? São esses lances besta aí que o bandeirinha marca, né? Que acaba gerando assim muita irritação pro jogador e aqui pra torcida também, né?
deu cartão amarelo para um membro da comissão técnica da equipe do Ivinhema, que veio aqui reclamar na lateral do campo. É, o Bruno Fernandes, Fernando, pedindo o VAR. Cadê o VAR do lance aqui, ó? O VAR mostrou no replay ali que a bola não saiu, viu? Bola parada. É bola na área da equipe do Operário. Vem o Ivinhema mais uma vez no ataque. Bola na área, vamos ver quem sobe. Afasta o Ellison. Deu um soco na bola, ela fica viva ali ainda. Segue com a equipe do Ivinhema. McAllister recupera. Bem, fez o giro. Tem o Pedrinho passando. Bom passe para o camisa 9. Chega na frente agora o Nicolas. Muito bem no lance. Vem mais Operário. Segura McAllister, tem lá do outro lado pedindo o Leandro. A bola atravessa, chega lá pro Leandro. Boa jogada do camisa 6. Kaique agora com ela. Não consegue passar pela marcação. Vitão com ela lá do outro lado. O Marcel não deixa passar. Coloca a bola para fora. É, não faz um bom segundo tempo a equipe do Operário, né, Souza? É, são 26 minutos aí do segundo tempo. Acabou aquele ímpeto do Ivinhema, dos primeiros 10 minutos, né? O jogo está mais ou menos equilibrado. Só que o Operário não consegue se impor, o Operário não consegue agredir, não consegue atacar a equipe do Ivinhema. O jogo tá indo para essa derrota aí de 1-0, que está indo para os pênaltis, né? O Operário, eu achei que com essas mudanças, de repente, alterar alguma coisa no meio de campo aí para dar um pouco mais de volume de jogo pro Operário conseguir pressionar um pouco mais a equipe do Ivinhema. O Operário não consegue botar pressão. É, nesse momento o jogo tá meio equilibrado, mas tá aqui no meio de campo, sem o Operário conseguir pressionar. Isso é bom pra equipe do Ivinhema, né? Pois é, permanecendo esse resultado aí, né? O Ivinhema depois de 10 minutos também pouco atacou, né? Permanecendo 1-0, vai pros pênaltis. Se o Ivinhema queria só quer ir para os pênaltis, é um bom resultado para eles, né? Agora o Operário fez um primeiro tempo até os 35 minutos muito bom, né? O Operário tinha que voltar com aquela força que estava no começo do jogo. É isso, e vem substituição na equipe do Ivinhema e vem mais duas na equipe do Operário também. Vamos ver já quem entra, quem sai aqui no estádio Jacques da Luz. Enquanto isso a bola sai lá, é tiro de meta para a equipe do Operário. Estamos com 1.560 aparelhos conectados. Ajude a gente, vamos aumentar essa transmissão. Vamos chegar a 2.000 hoje, 2.000 aparelhos como conectados. Ajude a gente aí, compartilha a transmissão, manda aquele like aí na nossa transmissão. Vamos dar aquela força à galera de Ivinhema que está aí acompanhando o Azulão aqui em Campo Grande. A galera do Operário que está aqui acompanhando também, o pessoal do Operário que está fora. Vamos compartilhar, ajuda a gente. Vamos chegar a 2.000 aparelhos conectados. Ó, nós temos... Vamos ter mais uma substituição aí na equipe do Ivinhema, tá? Vamos ver aí. Vai entrar o camisa 20, Marquinho. Ele que entrou muito bem no jogo semana passada lá, viu, Souza? Vai sair aí o Fardino pra entrada do camisa 20, Marquinho. Vamos ver quem entra aqui no Operário. Vai entrar o camisa 20, Johnny. Já vi ele aqui do lado. O Johnny e também o meio de campo, Maurinho. Maurinho com a número? 16. 16. Maurinho. Sai o McAllister, entra o Maurinho. Parece que acabou o Maurinho. Vai dourado, hein? E vai sair quem para a entrada do Johnny? Deve ser o Pedrinho. Isso. Então sai McAllister, entra Maurinho, sai Pedrinho, entra Johnny. Então foram aí as substituições do Leocir da Lastra. Eu acho que o Operário tinha que mexer no meio, mas não sei se a pessoa para sair do meio seria exatamente o McAllister, que era o jogador assim que dava um pouquinho mais de movimentação, de passe aqui no ataque lá do Operário. O Irapuã conseguiu a bola. Olha a chance do Operário! O Maurinho tentou finalizar dentro da área, depois do Irapuã conseguir recuperar.
recuperação aqui. Você vai ver no replay, ó. Ele briga, vai atrás da bola, consegue. O Johnny fica com ela, faz o cruzamento. O Maurinho na entrada da pequena área não consegue a finalização. Quem faz o desvio é a defesa. Olha a bola na área, vamos ver quem sobe. A defesa afasta. Vai ficar com o Thiaguinho aqui do outro lado. Vai tentar ligar o contra-ataque. Agora vai marcar a falta do Fernandinho para cima do Thiaguinho. Falta marcada. Então, lá em Dourados, terminou o jogo, né? Dourados 1, Costa Rica também 1. Vai para os pênaltis lá, viu? É, tem emoção por lá. 30 minutos do segundo tempo, né? Essa é a segunda jogada perigosa do Operário. Bom ataque aqui pelo lado direito. É, o Maurinho tentou do jeito que pôde lá. Quase que o Operário o primeiro gol, né? O gol de empate. Olha lá a bola na área. Vamos ver quem sobe. Afasta Leandro. Vem mais Iviema, sem muita pressa na cobrança. No relógio, quase 31 minutos. Bola na área. O Leandro afasta o perigo. Fica com o Maurinho. Ele vai tentar a jogada. Olha, boa jogada do Maurinho. Consegue passar pelo marcador. Ela chega no Johnny. O Johnny vai fazer o giro. Bem marcado. Ela sobra aqui no meio com o Iviema. Olha a troca de passes. Bem na recuperação da equipe do Operário. É, fica de novo naquele bate-rebate, perde e ganha. Fica até difícil pro narrador aqui, tem hora, viu? Olha o Marcel, vai tentar chegar na bola, não chega. Chega atrasado, comete a falta e vai tomar cartão amarelo. Cartão amarelo pro camisa 5, Marcel. E vai ceder mais uma bola parada e perigosa ali pro Operário, né, Souza? Pois é, novamente a equipe do IVM tem jogadores altos, bastante jogadores altos, vai levantar a bola para a área, tentar levar perigo, vai levar perigo para a equipe do Operário, né? O Operário apenas em duas vezes nesse segundo tempo conseguiu agredir a equipe do interior. Entrou agora o Maurinho, já fez uma boa jogada. Vamos esperar que com essas últimas alterações aí, o Operário dê uma encorpada, consiga melhorar e consiga buscar o empate aí, ou quem sabe até a vitória. Mas por enquanto, ainda está muito abaixo daquilo que a gente esperava do Operário para esse segundo tempo. É, não faz um bom segundo tempo a equipe do Galo, mas ainda dá tempo. 32 no relógio, dá tempo de correr atrás do gol, se classificar sem disputa de pênalti. Quem tem a chance agora é a equipe do Iviema, bola parada. Olha a chance do Iviema, chute fraco, a bola no chão. Afasta a zaga, ela sobra aqui atrás com o Vitor Hugo. Ele não consegue o domínio, a bola sai a lateral para a equipe do Operário. Cobrado, Kaique na bola, ele contra o Cauê, boa jogada do Kaique. Tem o Irapuã na área, o cruzamento do Kaique não foi muito bom, muito fraco. O Kaique aperta a marcação, tenta recuperar a bola. A equipe do Iviema tem a posse, saída errada. Tá vivo ali, fica com o Operário agora. O Maurinho tentou um passe sem olhar ali. Olha agora a bola nas costas do João Renato. Quem vai chegar? Olha o Ellison para fazer a defesa. Salva a equipe do Operário. Agora o Ellison, camisa número 1 do Operário. O goleirão Ellison cresceu na frente do Vitão. O Vitão conseguiu sair nas costas do João Renato. Mas na hora da finalização, o Ellison ficou gigante na frente do camisa 7 do Iviema. Muito bem na jogada agora o nosso goleiro. É, Souza, mais um perigo. Falha aqui quando a bola veio, o João Renato perdeu o tempo da bola, o jogador saiu sozinho, o João Renato ainda conseguiu recuperar aos trancos e barrancos, os dois entraram dentro da área. O Vitão tentou dar a cavadinha, mas foi muito bem o goleiro Erson, fez a defesa, foi para o escanteio, perde uma grande oportunidade a equipe do interior. O Operário continua falhando aqui atrás, a zaga do Operário não está bem hoje, o ponto mais forte do Operário durante todo o campeonato, hoje não está bem. Ellison fez uma grande defesa, mais
um escanteio para a equipe do interior. É para você ter uma ideia, nesse segundo tempo aqui, ó, essa aí já é a 8ª finalização do time de Viema. No primeiro tempo só finalizou 2 vezes. São 6 nesse segundo tempo, entendeu? E já é o 6º escanteio para a equipe do interior. É, isso mostra o quanto a equipe do Viema voltou melhor na segunda etapa e vai dando muito trabalho para a equipe do Operário agora. Nesses minutos finais aí da segunda etapa, no relógio quase 35. Vai para a cobrança Thiaguinho. E vai ganhando tempo. Autorizado Thiaguinho. Agora a bola... Escanteio não vai ser cobrado. Fica aquele empurra-empurra lá na área. Tudo que a equipe do Viema quer e precisa é que o Operário caia nessa pilha. Tá caído lá dentro da área o camisa 6, Vitor Hugo. Os bancos vão lá, vão pra cima. Enquanto isso, o relógio, o tempo vai passando. Agora o Paulo Henrique Volkoff vai lá dar uma bronca no Leocir. É, o time do Operário saiu do banco. O banco de reservas do Viema também saiu do seu local ali. Agora sim ele vai autorizar a cobrança do Thiaguinho. Vem bola na área do Operário. Autorizado, bola na área. Vamos ver quem sobe. Já não valeu nada, ele marcou falta a favor da equipe do Operário. Mandou cobrar lá atrás, vai cobrar o goleiro Ellison. 36:20 no relógio. Segue 0 para o Operário, 1 para a equipe do Viema. Vai devolvendo o placar do jogo de ida. Vai levando o jogo para ser decidido nos pênaltis. Olha o Operário, vem para o ataque. Vai brigar o Irapuã. Tentou passar do Cauê. Não consegue, a bola sobra com o Zé Augusto. Vai recolocar a bola em jogo. Quase 1.700 aparelhos conectados. É jogo importante, é quartas de final, é Operário e Viema. Por enquanto, vai ser decidido nos pênaltis. E a equipe do Viema sem pressa para cobrar. A bola no gramado, pede outra. Agora sim o Vitor Hugo coloca a bola em jogo. Vai colocar lá na frente buscando o Douglas. Marquinhos, fica com ela o Marquinho. Não consegue o passe, afasta João Renato. Vai sobrar com o Johnny aqui na frente. Agora o Johnny ia sofrendo falta, a arbitragem disse que não. O Kaique vai cobrar o lateral. Deixou pro Fernandinho. Agora sim o Fernandinho vai cobrar. Não também, deixou pro Marlon mais atrás. E o relógio segue passando, né? Vai virar o jogo do outro lado lá buscando o Maurinho. Não consegue o passe. Tá viva no meio. Marcel chega, consegue e fica com a bola. Maurinho. Tem o Irapuã. Irapuã com o Marcel. Olha a bola enfiada pro Kaique. Nossa, como o gramado não ajuda. Kaique vai na linha de fundo. Tentou o cruzamento. Bem na recuperação. A defesa do Viema. Agora o Leandro faz o corte, vai sobrar com o Maurinho. Já tem o próprio Leandro passando. Ele recebe. Bola na entrada da área, buscando o Johnny. O chute do Johnny. O Zé Augusto acompanhou, tirou com o olho. É escanteio para a equipe do Operário. Vai todo mundo lá para cima, vai todo mundo para dentro da área. No relógio quase 39, 38,5. Vem bola para a área do Viema, tem a chance na bola parada a equipe do Operário. Bola na área, vamos ver quem sobe, afasta a defesa. Ela tá viva ali na entrada da área, tava. Agora faz a falta
o Leandro e vai tomar cartão amarelo, camisa número 6. Essa é aquela falta que a gente chama de falta besta, né? Ele preferiu fazer a falta para não dar sequência na jogada também, né? É, era contra-ataque, né? Ele errou e... Não podia ter errado, né? É, não podia ter errado. É, bom momento do Operário, há poucos instantes. Vamos ver se o Operário dá uma... pega um fôlego nesse finalzinho de jogo aí. Falta pouco mais de 10 minutos, né? Estamos com 38, deve ter mais uns 10 minutos. Vamos ver se o Operário consegue sufocar a equipe do interior e buscar esse gol de empate. Só para lembrar, né? O Operário até agora no campeonato estadual não tinha perdido para ninguém, né? Esse ano, jogos oficiais, o Operário não tinha perdido. É a primeira derrota do Operário até agora no campeonato. É, vai caindo a invencibilidade do Galo. Vai levando aí a decisão para os pênaltis. Mas ainda tem tempo, tem chance. Vamos, Operário, para cima, vamos buscar o gol. Lateral para a equipe do Galo. Vem Operário. Lateral cobrado. Afasta mais uma vez o Nicolas. É mais um lateral para o Operário. Cobrado. Ele e o Maurinho. Maurinho com a bola. Tentou passar por um. Na sequência, não consegue continuar com a bola. É tiro de meta para a equipe do Viema. 4-2. Já já a gente fala para vocês como tá a disputa de pênaltis lá em Dourados. Parece que o Dourados vai vencendo a disputa de pênaltis lá, né? Parece que tá a vantagem de 4-2, né? Se o time do Costa Rica perder o pênalti lá, o Dourados já vai. O Costa Rica vai cobrar a quarta lá agora. Não pode errar. Se errar, Dourados classificado, né? Daqui vai vencendo, vai se classificando para as semifinais. Vem substituição aqui na equipe do Iviema. Vai entrar o camisa número 17. Todo mundo ligado. Como que é o nome dele, Souza? Tiwi. Tiwi. Acabou! É. Parece que a cobrança do Costa Rica lá foi pra fora, viu? É, bem pra fora lá e tá eliminado Costa Rica. Costa Rica não, né? A Minhoca do Norte foi eliminada lá em Dourados, viu? É, por enquanto aqui também tá indo pros pênaltis. Olha o Operário no ataque, Kaique. Bem, o Cauê para afastar o perigo. Lateral para a equipe do Galo. Vamos para cima, Operário, vai para cima deles. Olha o corte do Johnny. A bola tá viva lá ainda, vai brigar o Kaique. É lateral para a equipe do Operário. No relógio, 42:15. Minutos finais, vamos ver quanto que a arbitragem vai dar de acréscimo. Bola na área. O Johnny foi pra cima, comete a falta. Tudo que a equipe do Iviema precisa é bola parada. É, a surpresa, né? Na verdade não é surpresa, porque um dos dois iria cair. Ou o Dourados com um grande investimento, ou a equipe do Costa Rica, né? A surpresa foi o Costa Rica classificar em quarto, né? Isso, aí houve esse confronto das duas equipes e cai aí o Costa Rica na oitava de final, né? Nas quartas de final. Não chega nem a semifinal, vai ficar aí no máximo em quinto lugar no campeonato. Souza. Foi campeão ano passado, com investimento muito alto. O Paulo Henrique Volkoff marcou uma falta ali agora, que eu não sei da onde que ele tirou, viu? A gente tem um replay do lance? Você vai acompanhar aí o replay? A bola sobrou ali, o Kaique subiu um pouquinho o pé ali, né? Na disputa da bola, Volkoff entendeu que foi de maneira faltosa e marcou a falta. É bola parada para a equipe do Iviema mais uma vez. É, nós já temos... Dá uma atualizada aí que eu acho que tem mais gente assistindo, viu?
A bola sai lá, é tiro de meta para a equipe do Operário. Para mim aqui está parecendo 1.800. Mil e oitocentos aparelhos conectados. Vamos bater os 2.000. Já, se continuar assim, tem decisão por pênaltis. O Operário não quer. Parte para cima da equipe do Iviema. Agora foi empurrado ali o Marcel, mas a bola ainda fica com o Galo. Johnny domina, faz o passe pro Fernandinho. Ele tem espaço pro cruzamento. Ele faz o cruzamento. Vamos ver quem sobe. O Kaique! A bola passa muito perto do gol do Zé Augusto. Quase o Kaique empata o jogo. É... Tem dia, como diz o torcedor aqui agora, tem dia que parece que é noite, viu? A bola não quer entrar. É tiro de meta para a equipe do Iviema. É 44 minutos, 45, vai mais 5 minutos, né? 5 de acréscimos, tá? 5 de acréscimo. O Operário teve uma grande oportunidade. Kaique até subiu com estilo, mas cabeceou para fora. Grande chance do Operário aos 45 minutos. Olha o Johnny no desvio de novo. Ela sobra pro Irapuã. Ele não consegue o domínio. Aciona o Maurinho. Maurinho vai colocar a bola na área. Ela explode na defesa. É lateral para a equipe do Operário. Vem mais substituição na equipe do Iviema. Enquanto isso, o Operário no ataque. Tentava o Kaique. Perde a bola. Vem Iviema. Marcel recupera bem pro Operário. Ela tá com o Leandro do outro lado. Maurinho. Tem o Kaique. Agora ele vai marcar uma falta em cima do Maurinho. É chance de bola na área da equipe do Iviema de novo. Grande oportunidade do Operário. Botar a bola na área. O Maurinho bate muito bem na bola. É, e tem aqui o Fel, né? O Fel já fez 2 gols de cabeça. Tem o Fel que já fez 2 de cabeça. O João Renato também. Alto. O próprio Kaique. O Johnny também ali. É chance de bola parada. É jogada perigosa pro Operário. Autorizado o Maurinho. Bola na área. Vamos ver quem sobe. Afasta a zaga. Ela tá viva ali dentro ainda. Thiaguinho domina ela. Vai afastar com chutão. Ela vai vir aqui no meio. Marlon tentou. O João Renato dá aquela casquinha, não consegue. Tira de qualquer jeito. É lateral para a equipe do Operário. No relógio quase 47. Em Operário. Fernandinho com ela. Consegue fazer o corte. Ela vai sobrar com o Maurinho. Bem Maurinho. 2 em cima dele, ele perde a bola. Marcel recupera para a equipe do Operário. Lançamento buscando o Kaique. Chega primeiro o Vitor Hugo. Vai acompanhar, não deixa sair. Falta marcada em cima do Vitor Hugo. Souza, batemos o recorde que a gente queria. Queríamos 2.000 aparelhos conectados. Estamos com 2.025, viu? Que beleza! Obrigado aí a galera que está nos prestigiando, né? 2.000 e aquela história, por exemplo, lá em casa, quando eu coloco na televisão da sala. Tem 4, 5 pessoas assistindo o jogo. Então pode ser que a gente tenha mais de 2.000 aparelhos ligados. Pode ser que tenha o dobro de pessoas, isso, né? Isso, no mínimo o dobro aí. Souza, agora entrou ali o camisa 14, Giovani, e saiu o camisa 7, Vitão. É o Vitão que deu um trabalho enorme hoje. É, lá semana passada também. Bom jogador esse camisa número 7. Tiro de meta do Zé Augusto, já cobrado. Lá na frente. Tá ventando, a bola foi quase lá na área. Vai brigar lá o camisa 17 do Iviema, o Tiuí. Mas é tiro de meta para a equipe do Operário. O Iviema demora para devolver essa bola. Ela ficou ali no banco. Tá muito querendo o jogo ali o pessoal do banco, né? Querem que acabe logo, querem pênalti. Cobrado o tiro de meta, bola no alto. O Kaique não consegue ficar com ela. O Thiaguinho também não consegue domínio. Lateral para a equipe do Operário. Fernandinho vem buscar, recebe.
Tem o Marlon de volta, ele quis. Lá na frente, buscando o Johnny. Ele escora pro Kaique, mas afasta o Cauê. O Ellison vai tentar correr para evitar a saída. Já tinha saída, tiro de meta para a equipe do Operário. O banco de reservas já quer o fim do jogo. O Iviema quer que acabe logo. No relógio 49-20. Nós vamos até 50. Tiro de meta cobrado. Kaique escora. O Maurinho briga. Afasta o Giovani. Para qualquer lado. Bola para o Mato, que o jogo é de campeonato. Não quer saber para onde vai, só tira. Vem mais Operário. Johnny escora. Tem o Maurinho entrando. Tem a chance da finalização. Ele preferiu o passe para o Johnny. A bola sai em linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Iviema. Vai pedir a bola Paulo Henrique Volkoff. Vai acabar o jogo. Fim de jogo no estádio Jacques da Luz. Teremos decisão nos pênaltis aqui no estádio Jacques da Luz. Se é emoção que você queria, meu amigo, é emoção que você vai ter a partir de agora? É decisão por pênaltis? É, Souza. Tem gente que fala que é loteria. Tem gente que fala que é qualidade ali na hora da cobrança. É, competência de quem vai bater o pênalti, né? A gente não viu o Operário bater nenhum pênalti nesse campeonato, mas tem jogadores talentosos aí. Eu acho que quanto a isso, a torcida pode ficar despreocupada. O que me preocupou bastante foi o nível do futebol do Operário, principalmente no segundo tempo. Você tinha comentado comigo que o pior jogo do Operário tinha sido lá em Iviema, contra o Iviema, e para mim esse segundo tempo do Operário foi o pior jogo que eu vi o Operário jogar em todo o campeonato. Foi dominado nos primeiros 10 minutos, foi totalmente dominado pela equipe do Iviema. O Iviema poderia ter feito mais um gol, e depois o Operário até que equilibrou o jogo, mas sem muita força para conseguir agredir tanto a equipe do Iviema. Teve algumas oportunidades, assim como também teve a equipe do Iviema, né? O placar acaba sendo justo, operaram muito bem até os 35 minutos do primeiro tempo, mas acabou tomando gol, e depois que tomou aquele gol, o Operário praticamente não jogou mais nada, né? É a primeira derrota do Operário no campeonato, no momento que de repente não podia acontecer, né? Agora, a minha preocupação é o nível que o Operário em relação ao futebol apresentado, né? Futebol apresentado. Em relação aos pênaltis, tudo bem, é uma equipe equilibrada do Iviema, venceu bem lá, poderia ter empatado lá, e hoje jogou muito mal aqui o Operário. Souza, eu vou te falar que conseguiu jogar pior do que jogou lá em Iviema. Não, sim, eu acabei de comentar isso. O segundo tempo do Operário aqui foi o pior que eu vi o Operário jogar em todo o campeonato. Eu acompanhei todas as partidas do Operário. O primeiro tempo foi muito bem até os 35 minutos, perdeu várias oportunidades, mandando um abraço para Marília, autor do hino do Operário. Então, nos preocupa muito para a sequência. Vamos ver agora no pênalti, ver se o Operário consegue passar. Se o Operário passar, a preocupação é para a sequência do campeonato também. O futebol apresentado aqui no segundo tempo, muito abaixo daquilo que a gente espera do Operário. Souza, e o torcedor falou aqui, virou para a gente aqui agora e falou a mesma coisa. Que para ele foi o pior jogo do Operário no campeonato. O segundo tempo de hoje é aquele jogo para você esquecer, né? Para que nunca mais se repita. Agora teremos aí decisão nos pênaltis. Aí coloca os times em igualdade, né? O Operário começou o jogo com a vantagem. Com a vitória do Iviema aqui, voltamos à igualdade e vamos ali naquela disputa que muitas vezes não é justa com um ou com outro time, né? Por exemplo, Operário, melhor campanha, né? Primeiro geral, aí pode acontecer num pênalti ali, ser desclassificado, né? Decisão por pênaltis é complicadíssimo, né, Souza? É, tudo aquilo que o Operário construiu durante todo o campeonato, que são 7 vitórias, 2 empates, né? E essa primeira derrota, nessa primeira derrota, o Operário pode perder tudo que ele construiu.
A equipe do Iviema até então só tinha duas vitórias, classificou com 7 pontos na primeira fase, perdeu o primeiro jogo lá em Iviema para o Operário, e hoje é a terceira vitória apenas da equipe do Iviema em todo o campeonato. Quer dizer, na verdade a segunda fase é um novo campeonato, né? Um novo campeonato, zera tudo que você fez e começa tudo de novo, né? Então é a chance da equipe que estava muito mal conseguir aproveitar e passar de fase, no caso do Iviema aqui, chegar até a semifinal. Mas eu acredito muito na competência dos atletas do Operário, jogadores aí com bastante bagagem, bastante experiência. Vamos torcer muito para o Operário passar de fase. E aí sim, o Leocir acho que vai ter muito trabalho para melhorar o nível do time para os próximos jogos, né? Que aí vai pegar a equipe da Portuguesa. É, vamos lá. A arbitragem já vai realizar o sorteio no centro de campo. Vamos torcer para que o Ellison esteja num dia inspirado, consiga fazer defesas e que os nossos atletas consigam converter as suas cobranças, né, Souza? Para que assim a gente consiga sair daqui classificados aí para a semifinal do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense. É, eu só sei de uma coisa: emoção não vai faltar a partir de agora, viu? O que é emocionante, é bom você ver quando é o time que você está torcendo, né? Agora, quando é o time que você está torcendo, é muito drama, muito dramático, né? Você assistir pênalti a pênalti até a definição. É, eu prefiro... Se você ganhar é gostoso, mas se perder fica, puxa vida. É, eu prefiro decisão por pênaltis quando o meu time não está jogando. É exatamente isso. É, vai começar a decisão por pênaltis aqui no estádio Jacques da Luz. Antes de começar os pênaltis, né, o Operário vai bater primeiro. É, o Operário começa cobrando, Fernandinho contra Zé Augusto. Aí nos detalhes você vai acompanhando tudo, você vai acompanhar a cobrança e vai acompanhar também a reação dos times no centro de campo. É, a Operário TV levando para você todas as emoções do Galo. Lá vem a primeira cobrança, vai autorizar Paulo Henrique Volkoff. Fernandinho na bola, Zé Augusto em cima da linha. Autorizado Fernandinho, partiu para a cobrança Fernandinho. Gol! Fernandinho converte a sua cobrança. É, Souza, agora vamos torcer pro Ellison começar trabalhando bem, né? É, batida perfeita, agora vai o jogador do Iviema, o Ellison vai pegar. Eu só queria falar sobre antes de começar a bater pênalti, né? Eu achei muito pouca a presença de público aqui, né? Apenas 603 pessoas, 425 pagantes. 428 pagantes. Pouco público aqui no estádio. Vai lá, Souza. Agora quem vai partir para a cobrança é o Thiaguinho. É o camisa 11 da equipe do Iviema. A torcida faz o seu papel. Tá na pressão. No gol, o Ellison. Vai autorizar a arbitragem. Paulo Henrique Volkoff no apito, autorizado. Thiaguinho na cobrança. Partiu! Gol do Iviema. Empata tudo. A decisão de pênaltis. Um para o Operário, um para o Iviema. Bateu bem, bem batida a bola. Não dava para o Ellison pegar, não. Bateu muito bem o Thiaguinho. Agora quem vai para a cobrança é o Johnny, camisa número 20. É o Johnny contra o Zé Augusto. Bola na marca. Johnny na cobrança. Autorizado camisa 20. Ele espera. Agora sim. Partiu para a cobrança o Johnny. Bateu! Gol do Operário! Johnny camisa 20. 2 para o Operário, 1 para o Iviema.
converte a sua segunda cobrança, a equipe do Operário. Muito bem na cobrança o Johnny, Souza. As três cobranças, muito boa. Essa do Johnny, muito boa. Bola no canto esquerdo do goleiro, né? Canto esquerdo nosso aqui. O goleiro foi pro outro lado. Canto direito do goleiro, o goleiro pulou pro lado esquerdo. Souza, agora quem vai bater é o autor do gol do Viema, é o Lucas. Camisa 8. É, ele fez o gol com categoria, né? Deu uma cavadinha, um bonito gol. Vamos ver, né? Jogador jovem, tomara que esteja meio assustado. É, o Lucas contra o Ellison, autorizado camisa 8. Vai partir para a cobrança. Ellison no gol, o paredão do Galo. Agora sim, partiu para a cobrança o Lucas. Bateu! Gol do Iviema! Tudo igual na cobrança dos pênaltis. 2 para o Operário, 2 para o Iviema. Pênalti bem batido também. Já ia falar isso agora, bateu bem, né? É um jogador de qualidade, né? O gol que ele fez, você vê a qualidade do atleta. Agora quem vai cobrar pro Operário é o Maurinho, jogador que entrou na segunda etapa. Outro jogador muito bom tecnicamente, né? Maurinho, camisa número 16. Maurinho na cobrança, vai autorizar Paulo Henrique Volkoff, autorizado Maurinho, Maurinho contra Zé Augusto, partiu Maurinho, bateu, gol do Operário, belíssima cobrança do Maurinho também, né, Souza? Essa deu pra ver aqui, ó, claramente que ele tira do goleiro, né, a hora que ele vê o goleiro vai pro lado esquerdo, ele tira pro lado direito. Torcida tentando empurrar o Operário, né? E vaiando o jogador do Iviema, que vai calmamente lá para bater o pênalti. É, quem vai para a cobrança agora é o camisa 6, Vitor Hugo. A torcida do Operário faz o seu papel aqui no Jax da Luz. Incentivando o time, incentivando o goleiro Ellison. É a terceira cobrança da equipe do Iviema. Conferindo a bola na marca, o Paulo Henrique Volkoff. Agora sim, é o Vitor Hugo contra o Ellison. Autorizado. Partiu para a bola, Vitor Hugo. Defendeu o Ellison! O paredão do Operário faz o seu papel. Linda defesa do Ellison. Primeira na decisão, Souza. Grande Ellison, foi bem na bola, até agora as batidas perfeitas, né? A primeira que o jogador vacilou, o goleiro do Operário foi lá e pegou 3-2 pro Operário. Agora vai o Marcel, outro jogador assim de muita qualidade técnica, né? Vamos ver se... É a quarta, né? É o Fel na cobrança agora. Ah, é o Fel, é o nosso artilheiro. Opa, tinha visto errado aqui. É o Fel. O Fel é o artilheiro do... O vice-artilheiro do campeonato estadual com 4 gols. É o Fel na cobrança. É o nosso artilheiro. Jogador de muita qualidade, 2 gols de falta. É o nosso zagueiro. Autorizado o Fel. Partiu para a batida o camisa 3. Defendeu o Zé Augusto. Bateu bem, mas o Zé Augusto foi buscar essa bola agora numa belíssima defesa também, viu? Você vê aí o replay da cobrança? Muito bem o Zé Augusto para fazer a defesa. Agora quem vai para a cobrança é o camisa 20, Marquinho. Tá empatado, 3-3. Desculpa. 3-2. Tem que fazer para empatar. Se fizer agora, empata. O Operário chuta primeiro, né? Isso. Autorizado. Partiu para a bola, Marquinho. Ellison no gol. Gol do Iviema. Tudo igual na decisão por pênaltis. 3-3. Agora nós vamos para a quinta cobrança, é isso? Você acompanha lá agora. Agora é os dois últimos. Agora sim, quem vai para a cobrança é o Marcel. Você viu aí o replay do gol do camisa 20, Marquinho. Marcel para cobrança. É ele contra o Zé Augusto. Se faz o quinto, coloca a pressão todinha para cima da equipe do Iviema. É, tem torcedor virado aqui, não quer nem ver a cobrança, viu? Tá de costas. Aqui nós já temos quantos? 3 mil assistindo, conectados. Partiu o Marcel. Vai pra cobrança, bateu! Gol do Operário!
Operário! Batida perfeita na gaveta, muito bem batido, Marcel. Eu tinha comentado antes, né, quando o Fel foi bater, que o Marcel é um jogador de muita qualidade, demonstrou isso aí, bola na gaveta, sem chance do goleiro Zé Augusto pegar. Zé Augusto. Agora vai o jogador do Ivinhema e vai errar. Se existe golaço nos pênaltis, foi esse do Marcel. Muito bem batido. Agora na cobrança, o camisa 2, Nicolas. É ele contra o Ellison. É a chance do nosso goleiro se consagrar. Se faz a defesa, cai na graça da torcida, classifica o Operário. Ele vai jogar lá no ginásio, lá. Quer ver só? Ou o Nicolas ajuda a gente, coloca essa bola pra fora. Autorizado camisa 2 do Ivinhema, Nicolas na cobrança, é ele contra o Ellison. Partiu pra bola, caminhou, bateu, muito bem cobrado, gol do Ivinhema. Tirou do goleiro, né? É, Souza. Vamos para um pouquinho mais de emoção agora, né? Agora é alternado, né? É alternado. Errou, o outro fez, acabou. Quem vai para a cobrança é o Leandro, camisa número 6. Jovem da base ali que está partindo para a cobrança agora. É, jogador garoto, mas entrou em vários jogos e entrou bem. É um jogador com bastante qualidade técnica, um jogador talentoso, né? Fez um gol lá em Coxim, jogador de boa qualidade. É ele contra o Zé Augusto. É Leandro contra Zé Augusto. Autorizado, Leandro. Pouca distância. Partiu para a cobrança. Gol do Operário. Muito bem cobrado também, né, Souza? Com muita categoria. O goleiro nem se mexeu. Tirou do goleiro. Zé Augusto ficou paradão. Ele meteu no canto esquerdo. Agora vai o jogador do Ivinhema. É o zagueirão. Camisa 3. É o Michel que vai para a cobrança agora. Zagueirão do Ivinhema. Zagueirão geralmente isola, né? É, vamos torcer para o camisa 3 ali. O Michel mandar a bola lá no ginásio, como você falou, viu? É o Michel contra o Ellison. É mais uma chance do goleiro do Operário se consagrar. Vai autorizar Paulo Henrique Volkoff. Autorizado, Michel contra Ellison. Caminhou, partiu para a cobrança. Acabou! Ellison faz uma defesaça. Operário classificado para as semifinais. Uma boa defesa do nosso goleirão. Operário na semifinal do campeonato estadual. É, Souza. A torcida vibra. Ellison, duas grandes defesas. Agora na cobrança alternada, Operário na semifinal. Com muito sofrimento dramático, Galo passa. É, Operário classificado. Operário na semifinal. Foi com muita emoção aqui no estádio Jacques da Luz. Na decisão por pênaltis, nas primeiras alternadas. É, o Leandro foi, bateu bem na bola e deixou a responsabilidade toda no pé do Michel, que na hora da cobrança, quem apareceu e brilhou, tá aí pra você, ó, o nosso paredão Ellison, escolheu o canto certo e caiu pra fazer a defesa e classificar o Operário pra semifinal. É, justiça tá sendo feita, a grande participação do campeão do Operário no campeonato todo, né? O time aí com 23 pontos. Souza, vamos colocar o replay de novo ali na câmera. Você vai ver uma câmera especial ali em cima do Ellison. Só pegando ele. Ele esperou o momento certo, escolheu o canto e caiu. Depois foi só levantar e cair no abraço e cair nas graças da torcida. É o nosso paredão Ellison, classificando o Operário para a semifinal. É, Souza, você imaginou que seria com tanta emoção assim? Não, não. Antes de começar, depois da vitória do Operário lá em Costa, lá em Ivinhema, pelo primeiro início do jogo do Operário aqui, os primeiros 35 minutos, a gente achava que estava difícil fazer o gol, perdendo muitos gols, mas a gente achava que o Operário ia vencer, fazer um gol 1x0, 2x0, 2x1, mas surpreendentemente o Ivinhema cresceu.
cresceu muito, fez o gol, cresceu muito, o Operário sofreu bastante, o Operário não conseguiu empatar, ao contrário, o Operário quase tomou o segundo gol, o Operário poderia ter sido eliminado durante o jogo normal, aí fomos para os pênaltis, né? Nunca imaginei que a gente ia sofrer tanto, acho que nem o mais pessimista do torcedor operariano achou que a gente ia sofrer tanto para passar aqui hoje, entendeu? Mas o Operário passou contra a pior equipe do campeonato, fez só 7 pontos. Pior equipe do campeonato que classificou, né? A pior classificada, né? A pior classificada, né? O Operário passou com muita dificuldade. Tentar achar alguma...